seemed so long ago. Now I'm just sitting here bored at home. And it really got me thinking of the times we took off on the road. I can't remember where we headed that night. We were cruising around town in Memphis, running the lights. I just know how it felt. I won't forget that. Windows down and open top. Clever not to take it too far, though it's hard not getting tempted. Calling you up to see how you've been, cause don't I miss you and all those things we did back then. Way back then. Oi, gente, boa tarde, tudo bem com vocês? Tô aqui, ó, na chácara do Edivaldo e da Cleusa, né? Eu vim aqui gravar aqui para vocês, gente, porque sempre os meus seguidores ficam falando para mim: Adriana, tem chácara aí onde você mora, perto aí de você, à venda? Hoje tem, gente. E uma chácara maravilhosa, gente. Tem de tudo, vocês plantou de tudo aqui, né, nesse pomar, né, gente? Gente, pomar, açude, energia, água de mina... Perfeito. Ah, mas gente, por que que eles querem vender esse lugar aqui? Eles comentaram comigo que quer comprar um espaço maior, né, Cleusa? É, sim. Eles querem um espaço maior. De planta. De planta, de plantar lavoura, de certas coisas, né? Certo, de milho, tudo, de milho, né? Feijão, né? É. Então vai ser esse motivo. Então, para quem quer um sítio, uma chácara menor, gente, esse aqui é perfeito. São, que tamanho que é aqui? 2.800. 2.800 metros, gente. Então, eu vou filmar aqui para vocês verem. Eles vão mostrando aqui o que tem na chácara. Então, vamos ver o que que tem aqui nessa chácara. Gente, aqui é a entrada aqui, né? Igual vocês viram no começo do vídeo. É a chácara Lírio dos Vales. Achei lindo esse nome. Quer dizer Jesus. Hã? Quer dizer Jesus. Quer dizer Jesus, gente. Olha que lindo. E aqui, ó, vocês fizeram aqui a entrada da chácara todo no cimento e na grama, gente. Então, ficou muito bonito. E aqui, desse lado aqui, tem o pomar. É o pomar de vocês, né? É. Tem muitas qualidades de frutas? Não tem muitas, não. Não tem muita, não? Tem manga. Mexerica, banana, quatro qualidades de banana. Ah. E tem várias coisas aí, né? Então vamos ver aqui o que tem aqui plantado. Tem mexerica, manga, banana. Olha os pés de banana, gente. Já produzindo. Ó, o que é esse aqui? É caju também, ó. Caju. Esse é um pé de manga. Tem as mandioca. Olha o chão, tá É, de tanto que tá grande, gente. E a terra aqui é boa, né? É boa. E vamos ver aqui mais aqui, que eu tava vendo aqui. Laranjioa, gente. Carregadinha. Docinha. Olha aí, ó. Que é laranja, que as laranjas estão indo até pro chão, gente. Tem laranja e champanhe. Laranja e champanhe, vamos mostrar pro pessoal. Outro pé de manga. Ah, outro pé de manga. Ah, é. A manga aqui, né? É, o pé de limão carregado. Esse aqui é o que? Essa aqui é a champanhe? É a laranja champanhe. Gente, a laranja champanhe. E tá carregadinha, hein? E o tanto que já caiu? Já caiu muito, né? É. Ah, vocês têm dois pés. Gente, tem olha aí, mostrar. Tem outro lá embaixo. Esse é aquela de fazer doce? Não. Não, é de chupar. Só de chupar mesmo. Docinha. Docinha, gente. E aqui, ó, você vê que a laranja deles tem laranja. Porque às vezes a gente vê aqueles pés de laranja migradinho e aqui dá muita laranja. Esse aqui é qual? É de limão Tahiti. Que tamanho! E ali o outro. Gente, produzindo, hein? Olha aí pra vocês verem. Olha o outro, como tá carregada. Aqui a terra é boa, hein, Cleusa? É boa. Aqui porque é às vezes... Olha aí a banana prata, gente. E o pé de limão cravo, não tem da onde mais dar tanto limão. Olha aí. Gente, que maravilha, que bênção. Realmente isso aqui dá jus o nome, hein? Lírio dos Vales, Jesus mesmo. Uma terra fértil, gente.
Vou mostrar aqui pro pessoal. Agora tem as bananeiras. Tem bananica. Bananica. E aqui é 2.800 metros. Né? 2.800. Aqui tem as bananicas. Nossa, que bênção, gente. Ó, vocês vão ver que essa terra aqui já é uma terra produtiva. Que às vezes a gente vê terra que tem... Olha lá, outra. Nossa, é muito. Às vezes a gente vê terra, gente, que tem planta, mas a gente não vê os frutos. Olha aí que bênção. Essa tem laranja produzindo. Qual os frutos que produz aqui? Tem acerola. Acerola. Banana. Mais manga. Manga. Nossa, aqui é grandão aqui, hein? E aqui agora tá uma seca do nada, né? E agora tá seca, é verdade, gente. Já faz o quê? Já faz bem tempo que não chove, né? Faz bem tempo. É, tá seca aqui, gente. Olha o cachinho de banana. Oh, banana. Ó, tem uma moitinha de cana. É. Olha aqui, Adriano, tem que ter escorar o pé de banana, senão cai, ó. É. Gente, isso aqui é... gente, eu vejo tudo Deus, a maravilha do nosso Deus. Olha que linda. Nossa. A escorinha não tem. A escorinha. Essa aqui é acerola. Ah, acerola, gente. E com certeza carrega. Carrega, agora não é tempo, não. É, agora não é tempo. Ah, outro pé de acerola. Você falou que lá em cima tem um pé de caju também, né? Ali tem orvalho, olha. Ah, orvalha. É, é orvalho. Ela dá muito. Dá muito, gente. Olha aí que pé bonito que tá. E a cana, né? E a cana. Olha que maravilha. E a chácara é tudo cercada de tela. Gente, então lembrando que a chácara é toda cercada da tela. É uma tela de alambrado, né? Uma tela grossa, e né? O morão tudo novo. Colocou também depois que nós viemos. Ó, tudo novinho os morão, gente. Então é uma chácara toda cercada. Olha aí. Então aqui é a parte do pomar, que sobe até em cima. Ali é batata doce, Adriana. Ah, vamos ver a batata doce, a batata gente. Doce, nossa, que maravilha. E você escolhe bastante batata aqui? Muito. Muita? Depois eu mostro pra você, que já tá lá com ele, tamanho, tá? Gente, aqui, ó. Uma, olha que bênção, gente. Isso aqui é um canteiro de batata doce. Essa aqui é cereja, ó. Nossa, mas então vocês têm muita planta, muito, muita fruta. Cereja? Cereja. E dá, cereja? Dá muita cereja? É, tem o tempo dela. Tem um tempo, né? Mais mexerica. É. Mais mexerica. Aquela lá também já tá dando, né? É. Nossa, que bênção. Muita bênção, gente. Ó. Essa terra aqui, ela que... capina com a mão, sabe? Não passa roundup aí. Ela tá muito produtiva, por isso ela não sofre, né? Não sofre. É. Vocês só capinam ela. Capina lixada. Você não passa roundup. Não. Não, de jeito nenhum. Aí, gente, então tá por isso que dá. Vocês viram a laranja? Olha a laranja na mão dele, gente. Docinha. Então aqui, ó, pomar, laranja pra falar pro povo. Laranja, banana, mexerica tem? Mexerica tem. Mexerica, acerola, orvalha, caju. Banana quatro tipos, banana. Banana quatro tipos. E esse aqui que vocês falaram, cereja, né? Cereja. Não, tem muito, gente. Tem muitas plantas, tem muitas frutas. É, e tem também aqui um canteiro de batata doce, que depois a Cleusa vai mostrar pra gente. Então vamos mostrar aqui. Tem um coqueiro. Então, gente, aqui é a parte do pomar, né? Vou mostrar aqui pra vocês verem aqui, ó. Ó, esse aqui é o pomar que eles fizeram. Eles deixaram, com certeza, as lâmpadas acendem à noite. Acende à noite, quando for presença. Essa é solar. E tem solar. E tem a de normal também. Ah, tem a normal também. E fala pra nós, Edivaldo, quanto... E aqui é pertinho da cidade, né? É aqui 3,5 km. 3,5 km de Nova Resende, gente. É muito pertinho. É. Então vamos mostrar aqui a entrada aqui da casa. Já tô vendo ali coisa mais linda que vocês fizeram aquele... Bergolado, gente. Aqui, que ó. Lindo! Que lindo! Vocês estão de parabéns. Ó, gente, já tem até um açudinho de carpa pronto. É, não tinha agora. As pessoas não precisam nem fazer. Olha aí. Gente... É tudo muito lindo, viu? Aqui, ó. E era pra estar melhor se tivesse chovendo. É, se tivesse chovendo, era pra estar mais verdinho, né? É. Mas o pessoal sabe, porque agora é época da seca, né? É. Ó, gente,
Então aqui, ó, eles fizeram uma escadinha para ir pro pomar, né? E aqui já fica a casa, com a Cleusa. Pelo jeito, gosta muito de flor, Cleusa. É, olha, nasceu como eu cantei de beijinho. Nossa, vamos lá ver, gente. É muita coisa para mostrar pro pessoal. É muito lindos. Ó, tem a casa, ó, a casa boa, gente, ó. Tem uma garagem. E aqui, ó, o canteiro dela de beijo. Que coisa mais linda. Olha aí, gente. Aqui é um pergolado, gente, pra ficar na sombra, Cleusa. A flor agora parou de dar, né? Porque agora seca, mas ela é tampadinho de flor. Tampadinho de flor, mas, gente. Ai, só uma cascata de flor. Que flor é essa, Cleusa? Sete léguas. Sete léguas, gente. Olha aí. Que delícia que é aqui. Nosso pai. Não, nem parece que a gente parece estar em outro lugar, gente. Que delícia. Aí aqui fica cheio de flores. Lá de fora, por cima. Nossa, que coisa mais linda. E com certeza o nascer do sol é por aqui, né? É pra cá. Nossa. Ah, e aí vem nascendo aqui. É. Deve ser a coisa mais linda. Nós já tá bem de tardezinha, gente. Então às vezes fica meio escuro, mas é a coisa mais linda. Olha aí, ó. E tudo vai ficar aqui, né, Cleusa? Vai. Tudo vai ficar, gente, aí. Ó. Ah, tem até um pé de laranja ali carregadinho? Essa é a champanhe. É a champanhe. Ó, e esse aqui é um pé de planta mesmo, né? Olha aí, gente. Olha aí, olha o tamanho da champanhe. Laranja. E batata doce. E o pergolado. Pergolado, gente. Olha o pergolado deles. Aqui é o outro de maracujá, ainda vai formar. Ó, olha, aqui, olha a flor que dá nesse pergolado. O pergolado que tá fazendo com maracujá. Ah, vocês fizeram para pôr maracujá. Já tá plantado. Olha lá, já tá. Olha lá, gente. Tamanho que já tá. Então, quem encontrar aqui já vai ter o pergolado de maracujá. Só pôr por cima. Agora. Só pôr por cima, né? Os pau, é, né? Quando chegar, aí já coloca. É, então vou mostrar aqui, depois a gente mostra lá, a casa. De baixo aqui é a parte do galinheiro. Ah, certo. Então, o terreno de vocês, a parte de cima é o pomar, o meio a casa. Depois tem a das galinhas. Ah. E depois tem um dos açudes. Dos açudes. Então vamos mostrar para pessoal. Vocês são muito, ó, vou falar. Organizado, hein? Vocês são muito organizados. É, porque é não misturar, né? Pra não misturar, gente. É, Então vamos aí, mostrar. Aí, tudo vai, sem sujar o pé lá embaixo, ó, que não fez tudo com cimento. Gente, vocês estão escutando que ela falou? Tudo com cimento. Aí lá não sujar o pé. Pra não sujar o pé. Então vamos. Isso aqui nós gosta, viu? Olha aí, gente. Eu vejo assim o cuidado que vocês têm aqui neste lugar, viu? Pode abrir aí, Cleusa. Vocês estão vendo, gente? Tudo cimentado até lá embaixo para não sujar o pé. O Edvaldo já tá ali sentado no banquinho, né, bem? Olha lá. Tem o galinheiro. O galinheiro, gente. Vou mostrar ali. O pessoal às vezes gosta de ver. Ó, o galinheiro. Tudo arrumadinho. Ó, as galinhas já tá ninhando, ó. Tem um ali separado, se quiser pôr uns franguinhos, às vezes galinha de pintinho, né? É. Ó. Esse CD aí é pra graia não vir, gente. Olha lá, ó. Então, muito bem arrumadinho mesmo. Ó, as galinhas já tá aqui, ó. Ali é a desgalizão. Nossa, você fez até separado. Tudo separadinho. E aqui eu tô vendo também que tem plantas também de frutas. Tem. Aqui pede lá, né? Dentro de casa você já apanha, né? É mesmo, dentro de casa você apanha. Aí tem jabuticaba. Tem a jabuticaba, olha lá, gente.
Essa daqui é a ameixa roxa, ó. Essa aqui? Essa aqui é a ameixa roxa. Ameixa roxa. E dá bastante. É, essa aí também dá. Olha aí, gente. Então tem mais uma jabuticaba e tem um pé de laranja que tá carregadinho também, hein? Olha aí. Nossa, que maravilha. Ó, é difícil ter uma chácara dessa, viu? Tudo arrumadinho desse jeito. Aí você vê tudo ajeitadinho. A mãe não tá perguntando que agora é seco, né? Ah, gente, então aqui, ó. Vamos mostrar aqui, pessoal. Ó, tem um pinteiro aqui, né? Para as galizé. Se a pessoa quiser colocar outra coisa, né? E tem a horta. Só que vocês não estão mexendo, porque, igual vocês falaram, tá com. Tá na seca, né? Mas a pessoa. E vai entrar o frio também aqui, depois a gente é. Mas olha aí pra vocês verem, ó. Tem a horta já com os canteiros, a pessoa vir, já tem um lugar certinho pra fazer a horta. Muito agora bom. A parte, nós vamos ver a parte dos açudes? Então vamos lá. Também vamos pro caminhinho de cimento. Ai, ai. Tem um pé de goiaba. É. E aquelas duas plantas é o quê? Amora. A amora. Nossa, olha que foiona. Olha lá, bem. Que beleza. Que goiaba. Goiaba. Essa aqui é o quê? Essa aí é uma paineira ou não? Não, essa aí é do mato. Né? Ah, é do mato mesmo. Tem um negócio de macadâmia, né? Isso ah, macadâmia, é... gente. Agora tá abrindo aquelas coisinhas. Caiu a folha, né? Ela vem com as frutinhas, né? Uma castanha. Uma né? castanha. Macadâmia. Né? Macadâmia. Olha pra vocês verem. Aqui vai o caminho e aqui frente. O caminho do açude, gente. E cheio de flor também, né? Aqui, igual a Cleusa falou, isso aqui é o quê? Um... É um lírio. É um lírio? É um lírio do Brejo. Ó. Isso aqui é porque, gente, não tá chovendo, mas com certeza na época da chuva fica verdinho, né? Nossa, a grama fica verdinha. Aqui é tudo gramado. Amiga. Tudo gramado, tá gente. Agora, né, com esse tempo, é, né? com esse tempo. Ela tem um quiosquinho pra fazer. Ah, vamos lá. Vamos lá mostrar pro pessoal. Esse aqui é alguma planta também? É de chá, né? Ela é de chá. É. Fazer chá, gente. Mais batata doce. As batata doce, as leiras. Com certeza você arrancou aqui, né, Cleusa? Foi. Ó, gente, eles gostam de batata doce. Dá um jogo, é, que maravilha. Olha ali, ó, pé de ouropronobis. Olha lá o ouropronobis, gente. Esse aqui é o quê? Amora. Amora também. Aqui e aqui? Aqui tem uma pia para limpar peixe. A pia para limpar o peixinho, gente. Que não precisa levar para dentro, para sujar lá dentro, né, Cleusa? Não, mas isso aqui é o pó que agora, como se diz, agora não tem nem jeito. E aqui você fez um barraquinha, né, uma área para fazer churrasco, gente. Olha aí, o cantinho do churrasco. Já tem até uma plaquinha lá, ó. Nossa. Que lindo. Gente, tudo fechadinho de tela. Ó, a orquídea dela. Já vai abrir flor. Ali tem. Ó, cantinho do churrasco. O pessoal vim fazer um churrasquinho aqui pra baixo. E todos têm flor nesses pneus, Cleusa? Agora já tá meio. Os patos comeu, eram os patos, flor. Né? Agora eu vou ter que fazer outra coisa. Eles gostou da Eles gostou. Vou mostrar aqui, gente. Aqui, ó, tá os aquáticos. Que lindo. E aqui bem. O preto ali, ele veio do mato. Ah, nativo, veio do nativo. Né? E ficou aqui junto com os outros. E acostumou agora. Só aí. Apareceu. É daquele, acho que é mais recente. Ô, Edivaldo, deixa eu falar. Aqui a água é mina. A água é de mina. Ali é furada, não tem árvore, ó. Ah, no próprio terreno? No próprio terreno. Água própria. Água própria, não precisa assim te pegar dos outros, não. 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 E a energia aqui também a própria? A energia aqui é 220. Olha pra você ver, melhor energia, né? É. Boa, coisa boa. É forte, né, pra tocar as coisas na roça, né? É. E tem chiqueiro também, viu? Ah, vamos lá ver o chiqueiro, gente. Nossa, mas aqui tem tudo pra pessoa sobreviver aqui. Ela tem horta, tem lugar de criar galinha, tem o chiqueiro. Olha o açude grande, é? Você tem tilápia aqui? Tem tilápia. Ó. Esconde. Aqui também é dois chiqueiros, gente, né? Ah, tem coelhinho aqui, ó lá, ó.
Tem um coelhão, gente. Olha lá, que gracinha. Tem dois coelhos. Tem dois? Ah, lá o outro, gente. Isso daí é da minha sobrinha. Tá atrás. Pra ela ficar aqui quando ela vem. Ela vem toda semana. Ela fica... Ah. Ó, tem umas plantas aqui plantadas. Esse aqui é papiro que eles falam? Eu não sei o nome dela, é de ficar na beira da água. Bonito. Olha, aí aqui tem outro. Olha lá, o outro coelhinho, gente. E aqui tem... Mas é chiqueiro também, né? É. E muito bonitas as placas de vocês. Olha que lindo, gente. É ele que faz. Eu faço, Cidade. Você faz? É, faz isso. Mas faz também para vender ou não? Você faz. Olha aí, gente. Então depois a gente pode até também... É claro que a gente vai deixar o contato de vocês na descrição. Se alguém quiser também encomendar as placas, você que faz. Gente, olha que lindo. Tudo na mão. Que lindo, viu? Olha, muito bonito. E aqui... Aí a divisa é aqui? Ou tem mais? A reserva também é, mas é reserva. Né? Aqui é reserva, mas é de vocês também. É, faz que é parte também. Como se diz, dá pra plantar as coisas, né? É que é brejo, né? Acho é brejo. Não, acho que não pode, né? Quando é reserva, não pode plantar, né? Mas será que nem fruta? Eu não sei. Palmito, né? É, laranja, isso pode, porque é fruta, né? É. Gente, então olha aí pra vocês verem, ó. Aqui ainda dá, é uma reserva que vai até lá no matinho. Essa água, desce uma água aqui no tempo das águas, que fica cheio. Fica. Capaz que tem até umas traíras aqui, né? Uns trairão. Nesse aqui, né? É. Gente, então, ó, pra você ver, aqui é reserva, mas eu creio que a pessoa pode plantar fruta, né? Plantar fruta. Fruta que gosta mais de água, né? Capaz com as bananas. E tem outro pé de amora agora. Vamos ver lá o outro pé de amora. Ó. Mais um pé de amora. E esse aqui já tá começando a dar, ó. É, dá muito, dá uma amora tão grande esse pé de amora aí, pra você ver como que ele é grande. Ó. Ali é a caixa d'água. Ah, ali é a caixa d'água de vocês. Olha lá, ó, gente. A água da mina. Ela cai aí e joga, a bomba joga lá em cima na outra. Que joga na outra. Olha aí, ó. Ó. Que é a caixa d'água, porque a mina deles é bem ali no pé da árvore. Então eles têm mina própria. Aqui tem um pé de bambu, que sempre é bom ter um bambu, né? Em redor de casa. Tinha mais corpo. Lá em casa é dono de gostar de bambu. Faz um chiqueiro, faz um galinheiro. É bom ter bambu. Aqui com certeza também plantinhas. Né? Lírio. Aqui é a divisa deles, gente. Tudo cercado de tela. Lembrando que é tudo cercado de tela. E olha o tamanho, gente. É bem grande esse açude, viu? Eu vou até abrir a câmera aqui pra vocês verem. Olha o tamanho. É bem grande. Quando é o tempo das águas, ele fica lá no barranco. Ah, ele fica bem grande. Ele enche bastante. Ele tem mina dentro dele. Ah, ele tem mina dentro dele. Então ele nem precisa de ficar pondo água nele. Não. Olha só, gente. Ela nasce. Os patinhos foram pra cima? Foi, eles dormem lá em cima. Ah, eles dormem lá em cima. Aqui, ó. Tem umas árvores aqui gostosas, aqui nesse lugar, aqui nesse cantinho do churrasco. Ó, mais uma placa que ele faz, gente. Aí, que bonito. A caneca de churrasco. É. E o churrasco. Ela tá desbotada. Ah, mas tá bonita, ó. Mais plantinha aqui. Ó, os o toco gatos. Vira floreira. O toco vira floreira. E assim nós vamos reciclando, né? É, ó. É, verdade. Meu, que era beijinho. Não vai poder plantar beijinho. Ah. Vai lá, outra lá. Aquela. Como é que chama essa plantinha aqui? Plantando. Aí vai ficar bonita, é? Ela cresce pra cima, né? É, ela cresce, fica bonito, gente. É igual aqui na praça. Ah, sei. E já tá escurecendo, gente, aqui nessa roça, olha. Delícia. Vou mostrar aqui de pertinho, gente, o pé de maracujá, olha o tamanho que já tá. Então tem dois pés de maracujá, ó. Já tá grandão. Ó,
É 2.800 metros, gente. Eu acho que fora a reserva. Depois eu vou ver com eles direitinho. Tem um pé de favaca ali. É favaca ou boldo? É boldo, né? Olha lá, gente. Um pé de boldo, ó. O estômago é uma maravilha. Ó, tem um pé de boldo ali, ó. Que benção. As galinhinhas. Vamos subindo aqui. Ó. Não, na época da chuva, na seca não, mas na chuva esse caminhinho é uma benção. Você plantou também uma trepadeira aqui na frente da casa? Sapatinho de judia, gente. Ainda não deu flor. E olha que linda aquela. Aquela, o que, que é essa? Lágrima de Cristo. Vou mostrar aqui pro pessoal. Aí, gente. Que lindo. Então, entrando aqui, é uma areona grande. É grande. Uma varanda. Pra pôr muita, uma mesa grande. Uma mesa grande, gente, ó. Ó. Ah, já gostei. Fogão a lenha. É, aqui, eu tenho um tanque aí, não tá minhas plantas ali. Só que eu mudei de lugar. Ah, certo. Aqui, pode ser ainda. Pode ser aqui ainda. Ainda, como se diz, ainda tem água ainda. Tem, as torneiras estão ali, tem tudo, mas é as plantas invadindo isso. Ai, ficou bonito, é? Gente, você gosta, hein? Nossa, tem uma mão boa, gente. Olha, Cleusa. E essas plantas você não vai deixar, não. Essas você vai levar. É, a samambaia, né? Mas a pessoa pode fazer igual. Pode fazer igual. Fazer uma parede verde, né? É, fazer uma parede verde. Sem graça ali, ó. É, e ficou tão bonito aí, você vê. Uma parede, né? É verdade. Tem uma. Acabou pra lá, né? É. Separou. Agora as plantas que tá plantada vai ficar tudo, gente. Vai. É. Agora aqui tem uma cozinha. É. Uma cozinha separada com fogão a lenha. É, fogãozinho, ó, gente, tem até forninho, ó. Ó, isso aqui é a riqueza na roça. Olha que Adriana, a batata no cesto. Ah, batata doce. Essa aqui do sítio, da chácara, tá gente. Nem lava porque é, conserva. Pra conservar. Se lavar, ela perde, né? É. E as bananas. E aqui, gente... A Cleusa falou que pode apanhar laranja e pode mesmo. Aqui, ó. Quem tiver o braço mais compridinho, lá, ó. Aí você apanhou, né? E a docinha é essa, Cleusa? Essa é de suco. Ah, essa é de fazer suco, gente. Ela é mais azeda pra fazer suco. E olha o tanto. E olha que esse pé de laranja bom, ó. Bem aqui. Ó, a vista. Ó, finzinho de tarde. Aí. Você quer? A casa pode entrar? Vamos mostrar aqui pro pessoal, né? Aí é outra cozinha. Olha aí, gente. O pessoal gosta de ver as paisagens. Imagina você lavando a louça aqui. Olha aí, gente. A grota. Olha aí, o solzinho. Finzinho de tarde. Eu amo pôr do sol. Eu penso assim, passar um café aqui nessa janela, gravando esse fim de tarde. Olha aí, gente. Coisa mais linda. Ó. Já dá aqui pro galinheiro deles. Uma bancada grande. Né? Ó, forno, tudo bem arrumadinho. O fogão fica. Fogão fica. Cooktop, gente. Aí, ó. Fogão fica. Ó. É bem grandona. A casa toda forrada. Né? Ó. Aqui eu não coloquei. Tem que colocar umas banquetas, né? Eu não coloquei. Mas a pessoa vem, ela pode colocar umas banquetas aqui, né, gente? Essa sala dá pra. Aqui dá pra fazer dois ambientes, ó. Dá pra pôr uma mesa aqui. Verdade, gente. Ó. Dá pra fazer uma sala de jantar aqui, né? Pra você ver, ó. Né? Porque. É. E aqui é a sala. Deixa eu abrir aqui a. Aí, ó, o pessoal vê mais bem. Olha lá, tem uma janelinha com o pôr do sol também, que eu abri a janela porque eu não gostava da sala abafada. Ah, certo, porque já tem uma janela aqui, né? Não tinha aquela, abri. Aí aqui, gente, já dá pro pôr do sol, olha lá, a janelinha pra também, pra entrar uma claridade, né? É assim, pode ir. Porque tudo bem simples, né? Ah, não, mas, nossa, mas é claro, gente, né? É só ver.
Ó, vamos entrar aqui. Tem luz, acendeu? Ó. Ah, mas muito arrumadinho, Cleusa. Olha aí, gente, o banheiro todo azulejado. Muito bom. Que bom mesmo. Ó. A mulatinha, gente. Pode acender a luz aqui? Pode. É um louro. É um louro. Tem um louro ali. É. E com certeza aquilo lá é brinquedinho dele, né? É. Olha lá. Ele fica pela casa, ele fica solto, né? Eu fechei ele, porque ele estranha as pessoas quando chega, ele grita demais. Olha lá. E vive solto, né? O louro de vocês. Longeiro, longeiro, é, solto, né? Ele tem aquele bambu, você viu? Que é dele passar lá. Aqui é o outro quarto. Cabe uma cama. Cabe uma cama também, gente, ó. Todo forradinho. Aí tem um guarda-roupa aqui, não abrindo. É, por causa do guarda-roupa, tem um guarda-roupão. Dois guarda-roupa aqui, ó. É, né? Tem dois? É, dois guarda-roupa. Então é um quartinho de hóspede, né? Dá uma cama de solteiro. É, dá. E um... E aí é o da dispensa. Aqui é uma dispensa, mas que também serve pra quarto. É, né? É um quarto, né? Aí eu sou quarto tudo que não tem um monte de coisa. É, né? É, mas é um. Aqui, é. Aí tem brinquedo. É, aham, mas é aqui, gente. Também é um quarto muito bom. Então aqui é o corredor, né? Um corredor, um banheiro, uma casa aí bem. Aí você sai da área lá também. Ah, que delícia! Outra porta. Vamos ver aqui o tamanho aqui da cozinha. Olha aí. Muito grande. Bem gostosa, viu? E aqui, gente, já é a área. Que também a pessoa vai ficar, fica mais aqui fora. Se a pessoa quiser até pôr um outro fogão aqui, né? Aqui podia fazer um. Porque uma ali, ó. Com a churrasqueira. É, né? Aqui nesse canto, né? É, uma churrasqueira. Aqui, é. E ó, você vê aqui tem a pia. É. Se a pessoa nem quiser usar a pia lá de dentro, então, gente, olha que maravilha. Tem um tanque aqui e uma pia aqui. E a outra aqui de dentro. Olha aí. Outro tanque meu eu coloquei na garagem. Ah, e você lava a roupa, a lavanderia ali na garagem. É. Ah, já certo. Tem varal. Ah, já tem os varal, né? É, mostrar aqui, pessoal. Então, a lavanderia. Olha lá. Olha lá a lavanderia dela. Bem fechadinho, gente. Olha lá, ó. Tudo fechadinho. Tem até vidro ali na frente. Olha lá, ó. O tanque, né? Dá pra pôr máquina, tudo aqui, ó. Bem fechadinho. E a mulata só no barulho. Ô, Edivaldo, quanto vocês estão pedindo aqui? 250. 250, gente, tá barato, viu? Pertinho da cidade. Igual vocês falaram, 3,5 km de Nova Resende, de Minas Gerais. Uma cidade maravilhosa aqui pra viver. E 2.800 metros. 2.800 metros. Tudo certinho, a registro, assim, papelada, tudo certinho, né? Contrato de compra e venda. Aí, ó, tudo certinho. É, não, é tudo certinho, contrato de compra e venda. E tem energia, tem água, tudo certinho. Aqui tem tudo, gente, galinheiro, pomar, açude, só chegar e morar, né? Chegar e morar. Só não tem o que fazer mais, Cleo, você já fez tudo pro povo. Você já fez tudo pro povo. Então, quero agradecer a vocês, né, por ter nos recebido aqui, permitido de nós gravar. Eu vi que eles tinham anunciado no Facebook. Eu falei assim, nossa, olha que chácara boa pro pessoal que acompanha, né, o canal, poder ver, né? E aí eles, né, aceitaram que a gente gravasse aqui e mostrasse. E é assim, né? Obrigada aí ter recebido a gente. E tomara Deus que vocês, né, venha, receba logo compradores, porque aqui é muito bom, gente. Ó, realmente é difícil ter uma chácara que tenha tudo. Desde o pomar até um açude, para criar tudo, às vezes é difícil, né? E aqui vocês têm tudo. Até a área de lazer, gente, que é a coisa mais linda, né? Olha, você vê. A vista, olha, você vê. É tudo muito bonito. Aqui é tudo muito bonito. Igual a Cleusa falou, a hora que isso aqui tiver cheio de flor, gente... Já deu muita flor, agora tá parando, né? Mas tem botão ainda pra abrir. Ainda tem botão pra abrir. Capaz que uma outra é uma vez o ano inteiro, né? Ela dá bastante flor, mas já teve de outra, uma décima, outra chácara. É, tem um banquinho aqui, pra pessoa sentar, curtiu o finzinho de tarde aqui na roça... E vizinha aqui parece que nem tem, né? Assim, tem pra cima. Tem pra cima. Lá tem três casas. Tem três casas. Então tem vizinhos perto, né? Você não vai ficar sozinho. E tem mais uma de lá dessas árvores. Dessa aqui tem mais, né? É. E tem uma tornearia. Tem uma tornearia aqui em frente, gente.
Então é assim. Ali tem bastante movimento, por causa que é a tornearia. Né? É. Então é assim, gente. Então muito obrigado. Obrigada aí por receber a gente. Nada. Viu? Vou deixar o contato aqui do Edivaldo aqui no... Da Cleusa, é seu? Pode pôr o seu, né? Pode. Teu WhatsApp aqui na descrição. E aí também, quem quiser também encomendar aí com o Edivaldo também essas placas aí feitas na mão, na madeira também, você faz, né? E é assim, gente. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Gente, olha que delícia. A Cleusa preparou aqui pra gente um bolo. Mas que bolo mais bonito, é? Vamos tomar um bolinho, comer um bolinho, né, Mi? É de fubá. É de fubá, Cleusa? E parece que você põe uma canelinha por cima? Coloquei. Que delícia. Mineiro gosta de um bolinho de fubá. Gente, eu vou subindo e gravando pra vocês verem a subidinha aqui, ó. Ó, tudo. Ó o louro. O louro deles vem voando no ombro dele. Gente, ó, já tá bem escurinho, né? Porque agora nessa época tá escurecendo cedo, né? Ó. Aqui, Cleo, você falou que aqui enche flor, né? É porque aí acaba a semente, né? Depois já só chover, gente. A hora que dá uma chuvinha, já começa. Tem luz. Ó, banana. Banana, laranja. Ó, cheio de laranja. Ó, limão Tahiti. Isso aqui é uma arvinha de enfeitar, né? É. Bonita essa. Tá vendo? Pé de limão de 6 carregadinha. Tem outra caixa d'água aqui também. Ah, certo. Ó. Tem um portão aqui, né? E aqui tem uma flor linda, né? Plantada aqui. É. Mas aqui, gente, ó, é bem gostoso, ó. Tem vizinho aqui em cima, né? Ó, a estradinha aqui. Vai no asfalto aqui, ó. Já é poucos metros aqui, já tem um asfalto, né? Então, de terra mesmo, é poucos metros. É, e se quiser vir aqui também por aqui, é um pouquinho mais, mas só que também é muito pertinho, gente. É muito perto. A entrada deles aqui, ó. E o bom que a casa dos seis fica mais no fundo, não vai tanta poeira. E as coisas tampam. Olha lá, gente. Muito lindo. Então é assim, gente. Fica aí com essas imagens aí. Ela vai nos despedindo aqui desse sítio, dessa chácara linda.